Dr. Sim. Bom, oitavo CD, esse aqui é o Bravo, né, que vocês lançaram esse ano. Nós, a gente esteve juntos esse ano, não foi? Sim. Esse ano, gente? É, são tantas férias que o grupo da Caixa, que eu nem lembro mais. Não, foi esse ano sim, comecei ano passado. Agora, vocês viram a ideia do Márcio, que interessante que vai ser. Os três vão colocar as mãos, hoje tem uma placa especialmente feita para vocês também. Não, faz falta mesmo hoje, assim, algo para a memória do rock. Vocês sentem essa necessidade também para passar para futuras gerações, filhos e netos? Vocês sentem isso, meninos? Né? Em todos os países, em todos os continentes você vê isso, né? Nada mais importante do que fazer isso no Brasil também, né? É, é. Quer dizer... Roqueiro que não falta, né? Roqueiro que não falta. Você viu o Márcio falando, quer dizer, são informações que muitas vezes a gente não sabe, do Calbi, falando até mesmo que aqui no Brasil você vê as bandas que fazem cover, os melhores são os brasileiros e nem os ingleses, né? São informações que a gente nem, acaba nem sabendo. Teve um caso de uma banda que ganhou festival de melhor banda cover de Beatles, que era brasileira.
né, em Liverpool. Então, a gente tem muito roqueiro bom e o fã-clube, eu acho que os fãs do rock and roll em qualquer país... Isso, deixa a guitarra lá, por favor, que você ficar com a mão. São algo que merecem uma homenagem como essa, né, tanto quanto os artistas, porque você pode se tornar um ícone do rock, mas você vai ser sempre um fã de alguém. Você vai ter sempre um ídolo, alguém que você se baseou, alguém que você dedica o amor. Exatamente. E a música. Então, isso é uma atitude maravilhosa do Márcio. Bacana, que a gente, né, tira o chapéu pra ele. E tem umas guitarras também. Vamos chegar lá, meninos? Vamos lá. Tem também, né, Márcio, as guitarras. A gente acho que não falou das guitarras. Os artistas estão doando também para esse museu itinerante? Na realidade, eles estão dando peças, coisas pessoais, né, objetos pessoais, para que a gente tenha... Jaqueta, guitarra... Isso. Não, as guitarras é o seguinte, a gente na realidade leva as guitarras até os artistas e pede que eles autografem. Todos eles autografaram as guitarras. Então a gente tem dentro da própria exposição, junto com a Calçada da Fama, a gente tem a exposição das guitarras dos, digamos, rock walkers. Ok? Sim. Então ter, a gente tem lá. Bituca de cigarro do Edu. É por aí. A gente trouxe aqui um contrabaixo que eu gostaria também que os meninos da Dr. Eles Sim cantam dessem o seu muito autógrafo. Bem, não, Márcio? Com Primeira certeza. Vez que eu conheci eu suspeito, os meninos aqui, o timbre de voz me lembrou. Lembra que eu comentei com vocês? Que era, quem era mesmo, gente, como é que ele chama? Do Guns N' Roses, né? É, do Guns N' Roses. Não lembra, Márcio? Você que é um expert no assunto. O Axl Rose. Você acha que tenha... Eu falei isso. Ah, eu gosto mais do Dr. Sim. Sim, mas... Claro. Bom, depois dessa, vão colocar até os pés. Por exemplo, né? A gente se sente muito honrado de ser convidado a participar desse Hall da Fama aí. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo, Marcelo. Agora é tudo com vocês. A gente ia, tanto tempo você já queria conhecer. Nós queríamos conhecê-lo há muito tempo. E ah, você não se conheceu? Não, a gente tendo oportunidade de pessoalmente conhecer. É verdade. Olha que legal. Já éramos fãs dele pela atitude, pela iniciativa desse projeto. Eu acho que eterniza ainda mais o roqueiro brasileiro, né? Com certeza, Ivan. Pronto, meninos, agora vão colocar as Porque depois do nosso bate-papo lá, das fotos ali nos bastidores, eu cheguei com o meu CD e falei, não, agora isso aqui é pra mim, é pro fã, o Márcio. Não tem nada a ver com isso, pedir o autógrafo deles, porque eu acho que quem não queria, não é verdade? Claro, não, com certeza. É. Vamos Márcio, lá, molhar as agora você ali. Vai instruir os meninos pra colocar as mãos. É muito simples. Vamos molhar essa mão aí. Uma de cada vez. Dá tá a mão na massa, literalmente. O que é uma água? É um óleozinho pra soltar. Cheira neném, menor de coisa. Então vamos lá, lembrando da plaquinha douradinha ali, escolhe aí dois lugares. Escolhe um, vai fazer um meio. Aí, isso. Não. Aí tá bom. Deixa um espaço em cima pra vocês. Deixa um espaço pra escrever. Parte de trás, os dedos. Agora tem que... Ah, porque realmente não é tão fácil, né? É, não é fácil, não, botar a mão na calçada da fã. Rapaz. Gente, quando A minha opinião, o maior baixista do Brasil está colocando a mão. Quando eu for assistir a exposição, eu vou lembrar desse momento, desse dia. Puxa, eu vi os meninos fazendo na minha frente. Tira assim. Dedão já foi? Já. Isso. Quanto tempo para secar, Márcio? A patinha dianteira já foi. Aqui, ó. Aqui, ó, dá uma enxugadinha. Na realidade, daqui a alguns minutos ela começa um processo de cristalização, né, por causa do cimento, e ela vai endurecendo, isso, a outra também. Aí ela vai endurecendo, nos primeiros 7 dias a gente tem que manter úmida a placa, tem que molhar todos os dias, porque a água é que ajuda a cristalização. Você sabe, eles vão ficar por aqui, né, Rafa? Lógico, né, fazendo isso ao vivo aqui, eu vou dar uma voltinha, é... Olha, deixa eu fazer uns agradecimentos, porque o programa... Sabe que é loucura? O programa tem 4 horas e passa assim, gente, ó. E tudo bem com as famílias? Tem um de vocês que é mulher, uma gracinha. Cadê a esposa? Acho que... Ah, Eliane. Ah, cadê a esposa? Não veio hoje? Manda um beijo pra ela. Ah, ela é linda demais, ó. E beijos pra sua esposa e filho também que vieram. Aqui, o último trabalho dos meninos, a banda Dr. Sim, telefone 2991-5084, gente. Vai ter shows dia 21 em Jundiaí, 22 em São Caetano, 6 de dezembro em Goiânia. Drsim.com.br, tudo junto, 2991-5084. Meninos, fiquem por aí. Posso falar uma coisa? A gente teve um show querido. Agora domingo. Foi bem divulgado o show domingo ali na Teodoro Sampaio, na Cristiano Viana. E aconteceu um problema com a prefeitura, alguma coisa. Então esse show vai ser adiado.
talvez para daqui 2 semanas, alguma coisa assim. Então, a galera que estava indo para esse show dia 9 agora, não vai ter o show. Entra no site doctorsim.com.br que vai ter informações. Márcio, tem algum site para passar alguma coisa? Sim, com certeza. O site é www.rockwalkbrasil.com. Aliás, eu queria aproveitar o seu espaço um segundinho. É o seguinte, a gente está fazendo o agendamento, o cadastramento de empresas, de salas de espetáculos, de shopping centers que se interessam em levar a Calçada da Fama para sua cidade, ok? A partir de 2009, basta entrar no nosso site para ter o nosso contato. Obrigada, querido. Legal? Sucesso. Ó, dá uma olhada. Maravilha. Ali que eles estão fazendo. Legal. Arte. Vamos ver. Vamos ver. Não tem importância. Está fazendo arte aqui, depois a gente vai lembrar. Força, menino! Não tem importância. Assim, não é só na guitarra que a mão é pesada. Fiquem bem aí, viu? Depois a gente vai conferir o trabalho. Valeu, obrigada. Ai, meu Deus, é cada coisa que acontece. Culinária.